Último episódio, o nosso garoto Craque Neo fez sua despedida no Flamengo. O cara que se torna ídolo eterno do rubro-negro por toda a dedicação e luta em várias Libertadores e também no Brasileiro. Ele chegou a conquistar uma Copa do Brasil, se eu não me engano, e o Brasileirão do ano passado. Mas nessa temporada, infelizmente, o time não conseguiu o maior objetivo, que era o título da Libertadores. Mesmo com o Craque Neo decidindo um placar que praticamente estava impossível, ele meteu 2 gols, forçou a disputa de pênaltis, mas o time em si, Matheus Cunha, não pegou nenhuma. Anúncio aí do melhor jogador da Ásia, Matheus Sávio levou o prêmio. Melhor jogador da América do Sul, dessa vez não deu Craque Neo, hein? Deu Gabriel Veron. Na última temporada a gente havia conquistado, mas por não ser aí campeão da Libertadores novamente, provavelmente ficamos de fora e do G3 ainda. E agora, ó, já tem boatos aqui que Craque Neo pode estar de saída do Mengão pra Juventus de Turim, hein? Jogar no futebol italiano, num time onde o ídolo dele, Cristiano Ronaldo, já jogou. Bora então para a próxima temporada e ver se isso realmente vai se concretizar. Moleque já tem 250 partidas na carreira, 140 gols e 54 assistências. 22 é a idade do moleque. Carregador de bola, a gente já tem uma estrelinha. Estamos tentando subir mais o overall, mas ele melhorou bastante na reta final. Carreira iniciada pelo Amazonas, jogamos por um bom tempo, né? Vários anos no Amazonas, chegamos a ser emprestado por 6 meses ao Guarani, até a gente se transferir para o Flamengo, onde disputamos 107 jogos. Na Seleção temos 45 e 16 gols marcados. Cruzeiro, o Atlético Goianiense, o Vitória e o Cuiabá subiram. Fluminense, Goiás, Ponte e Fortaleza rebaixados. Temporada 2029, hein? Um ano para a próxima Copa do Mundo. Por enquanto não tem nenhuma oferta aparecendo, mas Craque Neo ganhou a braçadeira no Flamengo. Porém, a gente não renovamos, então a fechamento da janela a gente vai vazar automaticamente. Mas vamos tentar ver se o nosso agente conquiste uma vaga que seja em algum time aí pra gente, se a da Juventus realmente não existir. E temos oferta, rapaziada, senhoras e senhores, listão, oferta da Inter de Milão. A Juve demorou, a Inter foi lá e já meteu a fatiada. Será que Craque Neo será o novo imperador? Depois de Adriano Imperador, a gente vai comandar a Inter, que não tem um time tão forte, tá bem longe disso, mas é assim que vai ser interessante, né? Vai ser um desafio pra gente. E jogamos com 2 centroavantes, primeira vez que a gente vai ter uma formação assim, ter um companheiro ali no ataque. Cara, vai ser maneiro, hein, jogar ao lado do Lautaro Martinez. Tem outros jogadores aí do ataque no banco, mas o Alex Sanches, por exemplo, tá com 38 anos, deve se aposentar nessa temporada. Eu acho que é uma boa, hein, rapaziada. Vamos chegar até o último dia da janela pra ver se vai pintar outras ofertas. Tem mais uma oferta, sim, senhor, e agora sim chegou a da Juve. Cara, mano, praticamente não. É a mesma oferta em valores. Cara, exatamente a mesma oferta com a mesma duração de contrato. Vamos dar uma ligada no time da Juve. Eles jogam com 3 atacantes. O ataque ali é mais forte, né? Mas o meio campo é praticamente a mesma coisa. Ah, velho, sinceramente, hein, mano? Tô achando que eu vou pra Inter. O que vocês fariam no meu lugar? Comenta aí. O que vocês decidiam? Inter de Milão ou Juventus? O novo time de Craque Neo. Cara, vai ser interessante, hein, mano? E a gente tem jogo aí da Copa do Brasil. Nosso contrato vai fechar quando a janela terminar. Ou seja, só tem esse jogo aí com o Mirassol e depois já era. Eu tô pensando, eu vou fazer essa despedida, jogar contra o Mirassol. Enquanto isso, vocês comentem à vontade aí e vamos ver pra onde ele vai decidir o futuro. Bora lá então, mano, a despedida de Craque Neo agora oficialmente, o último jogo pelo Flamengo. E vamos chegar ao fim da janela para decidir para qual time esse garoto vai jogar. Ele fazendo história aí no time do Mengão. E essa máscara a gente já vai poder tirar aí na estreia do novo time, de repente, e também mudar o visual, obviamente.
Só se fosse o Milan, valeria a pena a gente segurar o uniforme ali, também o penteado vermelho. E tem outro detalhe, pode ser que depois desse jogo pinte uma nova oferta, né? Pode ter algum outro time querendo o Craque Neo. Detona aí o like, lembrando que a gente joga no melhor patch da história, o Google's Patch. É o mais imersivo para PES 2021 para qualquer jogo no mundo. E tem o link dele na descrição com a versão com PES, a versão mais reduzida para quem tem menos espaço no HD e a versão já para quem tem o PES também. E tem o Option File mais atualizado do Brasil para PES 2020 e 2021, de PS4 e de PS5, seja bloqueado ou desbloqueado. E outros patches também, dá uma conferida, vale muito a pena. Maneiro que a gente tá fazendo a despedida aí com a camisa do Mengão, né? Mas assim, com a braçadeira de capitão, e já tem bola pro garoto. Olha só o zagueirão quase metendo contra. Tremeu ali com o Craque Neo. Braçadeira de capitão, responsa do camisa 10. Mengão vai sentir saudade, hein, mano? Essa torcida vai sentir saudade do garoto. O que a gente jogou aqui no Rubro Negro não tá escrito. Nos dedicamos demais e fizemos gols importantíssimos. Mais uma jogada aí com o Gabi. Cruzamento, passou do Craque Neo. Sobra com o garoto. O talentinho vem pra cima, craque. Vem pra cima, garoto. Vai que é tua. Rolou pro meio da baguncinha. Pediu essa bola. Vitor Hugo não toca. Sobra com o Gabigol. Totalmente ali sem ângulo. Ele não quis tocar, né? Ele quis bater pro gol. Mas Mengão com o Craque Neo rolando essa bola pro meio campo. Detalhes aí da última partida do molecão com o Rubro Negro Carioca. A gente vai ganhar um lateral ali, vamos tentar meter bola na rede, dar assistência. Vamos tentar fazer aquele padrão Craque Neo, né, mano? Aquela partida daquele esquema. Vai, garoto. Já. Boa, já meteu uma boa bola ali. Tem mais uma. O time abre a jogada, vem cruzamento pro Craque Neo. Passou dele, passou do Gabigol. Wesley. Craque passa, pede a bola na frente. Vai, garoto. Garoto, o Neo pra cima deles. Ensandecido, o Neo no elástico. Já deu uma ameaçada, limpou de novo. Ninguém toma. Ele bate pro gol e é escanteio pro Mengão. Tá ensandecido, tá lisinho o Craque Neo. O elástico a gente melhorou bastante, ó. Overall subiu. O elástico, a bola não tá escapando do pé dele. Tem bola cruzada, nada, é bola curtinha. Aí o Pedroca, o Alan, aliás, com o Craque Neo. Ajeitou de novo! Esse elástico tá fininho, moleque! É gol do Flamengo dele! Craque Neo! Pode ser o último, hein, manos? Pode ser o último com a camisa rubro-negra. O craque partiu pra cima, ele não tremeu. Soltou uma bomba no cantinho. O Mengão segue. Segue jogando, segue martelando. Bola aí com o Craque Neo. O Gabi aparece, o craque viu o Pedro. Preferiu no Pedroca. Vem o chute. Fraquinho. Mais rubro negro. Aí o craque. Chama de tabela, vamos lá, garoto. Pedroca passou, o craque puxou pro meio. Ninguém marca. Vai, vai, vai deixando, vai abrindo, velho. Defesa do Mirassol treme. Os caras sabem que a gente ia dar o passe, mas aí se deram mal porque eu não dei o passe. Eu carreguei pro chute. Vamos, Wesley. Toca na frente. Craque Neo. É agora, naquele esqueminha que tu adora. Vai fintando. Escapou no talentinho. Carregou essa, olhou pro meio, deu tapa pro Gabi. Pode bater, Gabi. Gol! Assistência também, a gente confere. Um gol, uma assistência. Uma partidaça aí no primeiro tempo. Só vai, olha como a gente tá liso, mano. O moleque melhorou o over. A habilidade de drible melhorou pra caramba. Aí o Mengão, hein. Tem um Gabigol lá na esquerda, cruzou pro Pedro. E é caixa. O terceiro rubro negro tá virando passeio no estádio aí do Mirassol. Jogada pela canhota, vem o Gabi disparando. O Craque Neo corre pra grande área, espera o cruzamento. Cabeçada sensacional, mas foi no meio. O goleiro defende no susto. Bota mais uma com o craque. Vai, craque. Não, craque. Ô, Craque Neo,
Acorda. Fim de jogo, molecada. 3-0. Agora sim a despedida de Craque Nel. Gol, assistência. E vamos que vamos. Segue o rumo, segue a carreira, moleque. Subimos mais um pontinho em overall. Ele alcança inacreditáveis 86 de over. Definitivamente a gente não tem mais uma oferta, né? Só temos essas duas mesmo. Inter ou Juventus. Cara, complicado, hein, mano? Olhando a situação das duas equipes, a Inter de Milão tá disputando o título, né? Lá o calendário é diferente, é na metade, a Juve tá em sexto. Então, na teoria, velho, é muito melhor a gente ir pra Inter. Olhando a Champions, vamos ver se tem uma das duas equipes disputando. E, cara, eu acho que não tem não, hein, velho? Tem o Milan ali de italiano, apareceu, mas não vai ter. Caraca, velho, eles não estão, hein? Já na Europa League, também dando uma analisada aqui, não tá. A Juve tá, ó. A Juve tá no grupo G e tá conseguindo a vaga. Então, mano, a Inter tá na liderança. Já garantiu a vaga, aliás, né? 6 jogos já, primeira do grupo I. Eliminatórias ainda não rolaram, né? A Juve vai pegar o Young Boys e a Inter de Milão vai pegar o Basel da Suíça. Cara, eu vou de Inter, né, mano? Pela lógica, né, rapaziada? E eu fiz uma enquete também lá no Instagram, galera votou mais na Inter, muito em função que muitos querem que ele se transforme no novo Adriano Imperador. Então, vamos lá, moleque, assinar o contrato com a Inter de Milão. Tá aí, moleque, né, ó, a gente já deu uma mudança no nosso visual, já tiramos ali o cabelo rubro-negro, né, que ia pegar mal demais se apresentar com cabelo desse, sendo que o Milan é o maior rival e é rubro-negro, né? Então tamo aí de boa, olha só a salinha de imprensa muito bem feita da Inter, isso você só encontra no Google's Pet e tá maneiro. Moleque assinando o contrato, vamos ver se a gente vai arrebentar nossa primeira chance de futebol europeu. E que maneiro, né? Foi tipo o que o Adriano Imperador fez mesmo, saiu do Flamengo e foi jogar na Inter. Bora ver se vai dar certo, né? Eu espero que dê certo. Já chegamos aqui com uma boa moral, né? E eu vou pedir a número 10, que é do Lautaro. Vai pegar mal, mas como o moleque vai jogar no sistema de centroavante, eu não sei se vocês perceberam, né? Ele é ponta direita, porém aqui o Inter, a Inter não tem essa posição. A gente vai ter que jogar de centroavante, eu já tava ligado nisso e eu vou pedir a número 9. Vamos tentar mudar a nossa posição e já fazer um treinamento aqui, ó. No treino dele, vamos treinar a habilidade de posição, que obviamente seria centroavante. Por enquanto eles estão querendo nos escalar, ó, como meia atacante. Aí já é uma ruim, né? A gente tem essa habilidade. Vou pedir centroavante pra jogar ali com o Lautaro e vamos ter que tirar um pouco em velocidade. Drible, cara, eu não queria. Chute eu vou tirar. Chute dele já tá bom. Vamos tirar 6 assim, ó. Dessa forma mesmo. Força, resistência. Eu acho que eu vou tirar. Vamos deixar mais velocidade. Mais um em chute. Acho que tá bom. Vamos botar esse centroavante aqui, aliás. Pra, com 56 dias apenas, a gente já vai ter essa habilidade. Agora de início, provavelmente, a gente vai jogar ali improvisado e não vai jogar bem, né? Mas é isso, manos. Olhando aqui, ó, estão colocando a gente de meio atacante. Mais recuado ali é a posição que ele joga. Galera sabe que a gente também tem essa habilidade, mas eu quero tentar centroavante. Então, quando a gente tiver a habilidade ali, vamos jogar lá na frente. Isso aí é rapidinho, 56 dias apenas. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Lembrando que esse é o Google's Pet, o melhor pet para PES 2021, link na descrição. Ele é para PC, mas para galera que quer um Option File, o mais atualizado no mercado para PS4, PS5, PES 2020 e 2021, tem na descrição. Tamo junto sempre, vamos ficando por aqui e até a próxima com a estreia de Craque Nel na Inter. Será que teremos um novo imperador? Tamo junto!